Som. Olá, pessoal! Primeiro programa do Dorim Hassan, gente, que saudade de vocês! E com novidade, Dorim agora tá usando óculos porque não tá enxergando muito bem, não. Tá certo, ficou com cara de mais sério, cara. Mas continuo mesmo. Hoje também não deu tempo de colocar o lenço, não deu tempo de colocar o chapéu, porque eu gosto de estar a caráter, né? A caráter cigano. Mas é que hoje, gente, eu tô me sentindo assim, sabe? Que eu levei uma pancada na cabeça e começou a aparecer um monte de estrelas. E vocês vão entender porque tá dando muita estrela na cabeça do Dorim. Mas vamos iniciar o primeiro programa com uma oração bem simples, uma coisa básica mesmo. Agradeço a Deus por tudo em minha vida. Não tenho tudo o que eu sonho, mas tudo o que eu preciso. Sei que aos poucos Deus vai dando forma aos sonhos e as asas aos planos. Não é preciso apressar os passos, mas aumentar a fé, pois tudo de melhor acontece a seu tempo. Então não tenha pressa das coisas acontecerem, dos seus sonhos se tornar realidade. Simplesmente o que falta em vocês é fé, falta em vocês carinho, falta em vocês amor. E uma outra coisa, novidade maravilhosa para vocês. Para você que quer saber um pouco, gente, sobre banhos, sobre energias, o Dorim tá lançando agora o e-book dele. E quem quiser receber o e-book do Dorim, compartilha hashtag. Eu quero o e-book do Dorim, tá? E curta a página do Dorim Hassan. E se inscreva também no canal do Dorim Hassan, tá? E não se esqueçam de colocar hashtag. Eu quero o e-book do Dorim, tá? E hoje, gente, eu contratei, sabe, uma pessoa que, vou te falar, viu? Na minha casa eu que mando, na minha casa eu que respeito, eu que faço tudo, porque tem que fazer, eu lavo, eu passo, eu cozinho, eu limpo o chão. O negócio tá um negócio meio bravo, sabe? Mas como a gente tá aqui na TV No Play, direto do estúdio aqui, estamos aqui com o nosso diretor, o JC. Hoje a gente trouxe direto das estrelas para vocês. Tem dois ET aqui, gente. Eu não sei nem o que fazer. Vamos lá. A gente está com a nossa repórter chilena, a Karen Rodrigues, que é uma comunicadora, ufóloga, palestrante, contatada, terapeuta, empresária holística, gente. Que ela tem o Espaço Galáctica lá na Avenida Giovanni Gronchi, 2307, onde você pode fazer seu curso, onde você pode estar fazendo a sua consulta, aonde você vai encontrar o Dorim Hassan. E também, hoje eu trouxe outro ET. Ó, gente, é um cara fodástico, como se fala, né? Cara, essa palavra nunca saiu da boca do Dorim, você nunca viu, mas é uma palavra certa. Eu trouxe o YouTube contatado, o terapeuta palestrante, editor e carioca, gente, aqui no canal, direto aqui da No Play TV, certo? É o nosso amigo do canal Leandro Maktoub. Boa noite, Leandro. Boa noite, Karen. Boa noite, Dorim. Boa noite, Karen. JC, nosso diretor aqui. É uma satisfação enorme estar podendo participar do programa com vocês, Espada de Luz, aqui em São Paulo, mais uma vez. Um enorme privilégio, né, poder estar compartilhando conhecimentos aqui no canal do Dorim, que fala de assuntos também das estrelas. Como ele falou, gostei do termo, bem carioca, fodástico. É o tema, o nome perfeito para caracterizar o nosso trabalho da forma que a gente passa, que é simples, aberta e jovem. Isso é o jovem que eu estou falando, não é o jovem somente de idade curta, é o jovem de 50, de 60, de 70 anos. Você que tem a cabeça aberta para o conhecimento, se sinta jovem. Você é um jovem, eu agradeço pela participação. Muito obrigado, Dorim. Estou aberto aí a perguntas e poder contribuir de alguma forma com vocês, nossos telespectadores. Gente, a Karen que vai ser a repórter aí. Eu quero mandar um boa noite aí pro pessoal do Shopping Market Paulista, que é onde o Dorim tem o espaço dele, tem tudo que você precisa. Cris Santos, boa noite. Pessoal do Rio de Janeiro, pessoal de Portugal, pessoal de Minas Gerais, pessoal aqui de São Paulo, pessoal de todos os países que aqui é o país inteiro. E outra coisa, faça a sua pergunta. Hoje, o Dorim não trouxe o baralho, não trouxe nada. Eu trouxe, hoje eu vou usar o quê? O outro lado que Deus me deu, né? Vamos usar a parte que o Dorinho
É um médio sensitivo, auditivo, visual. Então vou estar respondendo as suas perguntas com a força e a energia do astral, com a força e a canalização dos acturianos. E a Karen Rodrigues, gente, você viu que ela ficou tímida, gente, porque eu mostrei quem manda em casa, gente. Você viu que quando ela chegou aqui, ela não teve nem palavras para falar o nome do programa, nem nada. Mas isso acontece. Boa noite aí, Karen. Você é a nossa repórter maravilhosa, uma chilena, gente, que veio direto do Chile para fazer a reportagem do Mactube, nosso mestre também. Boa noite, pessoal. Boa noite, Dorim. Boa noite, Leandro Mactube. E boa noite, nosso diretor. Bom, vim aqui ajudar o Dorim, porque hoje a gente vai falar um tema de ufologia. E como eu sou ufóloga, vim ajudar ele. Virei a repórter dele. Posso começar ou você vai começar? Você pode ficar à vontade, que hoje o programa é nosso. Okay. E hoje eu passo a palavra, como fala, né? Eu vou abaixar minha cabeça aqui, como bom ariano, né? E respeitar uma sagitariana, porque ela tá no meio de dois arianos, gente. Então vamos deixar a sagitariana se sentir hoje. Ela vai fazer a entrevista dela aqui com... Eu passo a palavra para ela. Eu tô aqui do ladinho e vou respondendo suas perguntas. Vamos fazendo. Bom, pessoal... O tema hoje é ufologia, a gente trouxe o Leandro, que é do Rio de Janeiro. Ele é um youtuber que ele fala muito sobre abduções, chips, implantes, origem cósmica. E hoje ele vai desvendar para vocês que não têm esse conhecimento e querem entender o que é ufologia, tudo que existe dentro da ufologia, nada melhor que o nosso amigo Leandro Mactube. E o Leandro, ele tem um canal onde ele explica tudo e várias situações planetárias também. Mas, Leandro, para o pessoal entender aqui, você é contatado, certo? Certo. Você também é abduzido. Então, explica para o pessoal como foi a sua abdução e o que é abdução. É, bem, uma boa pergunta, uma pergunta bem interessante, porque nem sempre você ser um contatado, você... naturalmente é um abduzido. Abdução é o termo utilizado para associar rápido, sumiço, tudo que for relacionado a um fenômeno de raptura dos seres teoricamente não humanos. Eu sou uma pessoa que em 2009, no meu canal, lembrando aqui, vocês que querem saber um pouco mais, né, eu vou explicar um pouco sobre o meu trabalho, sobre a abdução, sobre outras questões, mas aqui o tempo não vai dar para eu falar tudo. Eles acessem lá o meu canal, Leandro Mactube, eu falo sobre vários assuntos. Mas voltando aqui para abdução é o rapto, lapso temporal ligado aos seres não humanos. É um resumo bem básico para poder continuar. É algo que já vem se falando há muito tempo, abduções. As abduções... A mais famosa aqui do Brasil é o caso da Hermine Bianca, que contataram o Carran. O caso estrangeiro mais famoso é da Beth Barney Hill, que aconteceu nos Estados Unidos. E todas essas pessoas que sofreram esse tipo de intervenção eram pessoas que tinham uma ligação com a religião e aquilo ali mudou a vida deles, assim como mudou a minha. Porque até então, em novembro de 2009, eu estava trabalhando lá no Rio de Janeiro, eu e minha esposa, mandar um beijo aqui para minha esposa Viviane Dunga, meu filhote também, Mikael, meus fãs, para os fãs do Dorim também, com certeza aqui dando apoio. Cheguei do trabalho lá também por volta de umas 6 horas, eu jantei, deitei, eu sou vascaíno lá no Rio, sou São Paulino aqui em São Paulo, fui ouvir o jogo do Vasco contra o Ceará, se eu não me engano. Deitamos no nosso quarto, eu com a cabeça para frente e minha esposa com a cabeça... descosta assim de barriga para cima. Até então, eu não sabia nada a fundo sobre ufologia, espiritualidade, para mim isso era um tabu. Devido à minha religião antiga, me aprisionar de certas informações que já tinha ouvido falar. Mas tudo que era relacionado aos fenômenos paranormais, para mim aquilo ali era algo negativo. Não tinha nenhum tipo de lucidez, nenhum tipo de luz e evolução nesse fenômeno. Mas enfim, dando continuidade... Nesse dia, foi o dia 9 de novembro de 2009, foi o maior apagão da história da América Latina. Não sei se vocês se recordam que houve um apagão onde metade do Brasil apagou e vários países da América Latina também. Nesse dia, faltou luz, mas na rádio continuava a transmissão. E nisso eu continuava a ouvir o jogo do Vasco e ouvia os repórteres falando que
eles estavam transmitindo via gerador, né? Que tinha acontecido isso em vários locais, mas, se eu não me engano, no Ceará não tinha acabado a luz. Por volta de umas 11 e pouca, a luz não tinha voltado, estava um calor imenso, no Rio de Janeiro faz calor o ano todo. Eu já pegando no sono, acho que já estava nos comentários no final do jogo, eu com aquela sonolência parei de conversar com a minha esposa, quando simplesmente eu vejo um facho de luz muito forte, lembrando aqui para vocês conseguirem visualizar, a minha porta, ela tinha um vão na parte de baixo de cerca de um metro, onde a minha cachorra, já não está mais conosco aqui, passava por baixo porque eu ligava o ar-condicionado. Nesse dia estava fechado para o outro cachorro que estava na nossa sala não entrar. Ela estava fora do nosso quarto, quando essa luz assim, adentrou entre as faixas da porta e por baixo, e clareou todo o nosso quarto. Nisso, a princípio, foi só o que aconteceu, porque eu falei, será que eu estou sonhando já? E no mesmo momento que a luz passou pela porta, ela falou, você viu? E eu, a luz? Quando ela falou a luz, eu com a própria mão abri a porta e eu só vi aquele facho de luz subindo e explodindo no céu. A princípio foi só isso que aconteceu comigo. Esse foi o meu caso de abdução. Aí você vai falar, mas isso é uma abdução porque você falou de um facho de luz subindo. É onde o buraco fica mais embaixo. Porque as abduções, elas quando ocorrem, principalmente quando tem apagões, quando tem algum tipo de interferência eletromagnética, está muito ligada ao fenômeno. E eu só consegui descobrir isso através de uma terapia, que você também que tem alguma dúvida, tem até alguns sintomas onde eu posso passar para você na minha palestra agora, no sábado, na Avenida Giovanni Gronch, 2307, lá no Espaço Holístico Galáctico. Eu vou contar com mais detalhes como você faz para remover, como você faz para descobrir que você foi abduzido. As abduções ocorrem realmente só no plano físico ou no plano espiritual? Tudo isso está interligado. Eu vou passar a palavra aqui para ela fazer outra pergunta, senão eu vou fazer um vídeo exclusivo do Leandro MacTube. Mas essa é a questão, né? Tem que ser mesmo. Bom, os internautas já estão aqui interagindo e tem o Alisson Duarte, ele está perguntando. Gostaria de saber como está o sistema de capela hoje em dia, já que muitos de nós viemos de lá. O sistema de capela, Alisson, boa noite. O Alisson também me acompanha no meu canal já há muito tempo. Sistema de capela, ele já passou por uma transição de ascensão. Os exilados de capela, que você deve conhecer por fazer essa pergunta, eles foram... O momento que eles passaram, melhor dizendo, foi justamente o momento que estamos passando agora. Eles, quando foram migrados para cá, era justamente para o momento de transição planetária que aquele sistema capelino estava passando. Todo o sistema planetário lá de capela passou pelo momento de transição como a Terra está passando agora. Como eu já falei nos meus vídeos, para vocês que não sabem aqui, todas as pessoas que estão desencarnando agora, dependendo da condição vibratória dela, ela não encarna mais aqui na Terra. Ela está sendo deslocada para o orbe condizente com a sua vibração. Então, o sistema de capela hoje em dia já é um sistema ascensionado. Aliás, ele está no momento de transição para ascensão. Eles estão no, na parte de regeneração. Existe o planeta de prova e expiação, planeta de regeneração, planeta de luz e planeta ascenso. O planeta e as almas que vivem neles ascendem juntos também. Ok. Ô, Simone, voltando aqui, deixando os dois agora tomar uma aguinha ali, gente, porque o pessoal está aqui dando boa noite para o pessoal. Simone e Cristina, boa noite, Simone. Simone, o espiritual, eu sinto a energia agora, que ele está falando assim, você precisa começar a acreditar mais em você, acreditar mais no espírito que habita dentro de você. As respostas são dadas para você. Você acorda de manhã sempre com a resposta certa na sua vida, com aquela resposta que ela entra dentro de você, com aquela resposta maravilhosa. Então, acredite mais em você. Uma boa noite para Rosângela Ferraz. Rosângela Ferraz, vou virar uma carta para você agora, no espiritual. A carta para você significa a carta do cavaleiro, que você é protegida por Ogum, por São Jorge, por Arcanjo Miguel. E esse ano é um ano, né, de Exu também, é uma carta também que ela diz protetora a você. Então ela diz que você está com proteção, aquilo que você está pedindo está próximo a chegar. Basta você acreditar em você. Uma boa noite, Cris Santos. Alisson, boa noite. Andréa Chaves, boa noite. Cristina Ferrari, boa noite, amados. Dora, boa noite. Rosara Veiga, boa noite. Malu Moraes, boa noite.
Rosângela, boa noite. Regina Lima, Tavares Veiga. Uma boa noite, Rosângela Emílio. Rosângela. Maria Helena, boa noite a todos. Andressa, Rosana Gomes, Marina Vieira, Fátima Moraes, Grande Leandro, Eliana Stefani, Giselda Garcia. Gente, eu vou respondendo vocês, tipo, duas, três perguntas, e aquela pessoa se inscreve lá na minha página, RedeTech, eu quero o e-book do Dorim. E pode deixar uma perguntinha lá, que o Dorim vai estar respondendo na página dele. E agora eu vou passar a palavra, gente, de novo para as estrelas, né? Que eu tô aqui na Terra. Vocês veem que o negócio aqui é meio assim, né? O lado de cá é a Terra. Aí eu passo para as estrelas, os dois ET falam com vocês, que é a Karen Rodrigues e o Leandro Maktoub. Karen, desculpa estar cortando vocês aí de vez em quando, mas o pessoal começa aqui querendo saber umas respostas. Me perdoa, viu, mestre? Me perdoa, minha mestre. Leandro, em relação à tua abdução, existe uma pergunta que todo mundo pergunta, né? Você acha que o abduzido é carta marcada, é aleatório, ou é uma frequência vibratória diferente, ou é um estado de sangue? Que a gente sabe que o sangue O negativo, ele tem mais contatos com seres extraterrestres, né? Sim, é uma questão que poucos falam. Porque toda pergunta que você fez, todas as respostas são sim. Todas elas são sim, é uma questão espiritual, é uma questão genética, é uma questão de todos os interesses deles conosco e de nós com eles. Porque a abdução, ela já diz, você está sendo levado sem o seu, sem sua permissão. Então toda abdução, quando acontece, é sem permissão. Mas todas as abduções, elas são negativas? Teoricamente, vamos pensar que sim. Poxa, como é que você abduzido e você levado para o local contra a minha vontade, isso vai ser bom para mim? Eu não vou contar esse segredo para vocês em relação a isso, porque eu vou deixar para vocês irem na minha palestra. Bacana. Mas tudo o que você perguntou aí está ligado. Existem vários interesses de seres positivos, negativos e neutros para poder entrar em contato para fazer essa manutenção com o nosso corpo físico, com o nosso corpo espiritual e com outros interesses até genéticos para a própria evolução de cada espécie. Então, é uma resposta que eu teria que fazer 50 minutos para poder te detalhar. Uhum. Por que abduz pelo sangue RH negativo? Porque é a questão da condição energética, frequência. Tem a ver também. Todas as questões que você colocou, a resposta é sim. Tudo isso influencia a abdução. A abdução não é simplesmente um fato condicionado a um termo específico. Tá. A sua abdução foi consciente? Você lembra dela? Não lembro na hora, no fato. Como eu disse, existem vários tipos de abduções. Existem cerca de algumas abduções que ocorrem diretamente no plano espiritual. E outras que começam no plano físico e permanecem no físico, onde os seres que são raptados são levados para naves materializadas nessa dimensão, que é a dimensão tridimensional. Existe o outro tipo de abdução que ocorre aqui no plano físico. Eles têm uma tecnologia, os seres extraterrestres, que fazem com que você se transmute para uma outra realidade, no caso, desfragmentando ou mudando a sua frequência energética para você poder ser trabalhado no lado de lá. No meu caso, ela começou no físico e terminou no astral. Eu, a princípio, só tinha visto essa bola. Mas vocês já devem ter ouvido falar sobre regressão, onde eles fazem uma hipnose e existem outros tratamentos de alguns médios, alguns terapeutas, onde eles abrem, desbloqueiam o seu chakra e a sua clarividência passa a ser muito maior. E depois que eu fiz um tratamento aqui em São Paulo, pode falar o nome dela? Deve. É a Solange Cristine, do Cura e Ascensão. A minha capacidade mediúnica, ela saltou 100% mais. Minha clarividência, claraudiência, leitura de aura. Rememorei vidas passadas, descobri a minha origem cósmica. Eu faço até esse trabalho de origem cósmica também. Se vocês tiverem interesse, procura aqui o Espaço Galáctica, procura o contato do Dorim. E lá, com esse trabalho, eu rememorei, através de um tratamento com ela, o que tinha, na verdade, acontecido. Aquele momento que eu via o facho de luz atravessando a porta, na verdade, era a minha volta. Eles, quando manifestam esses seres que me abduziram, foram seres greys, compridos, tá? E reptilianos, os famosos lagartões.
Eles eram benéficos? Não. Mas eu não vou dizer para vocês que isso foi ruim para minha vida. Porque se não ocorresse essa abdução, aonde eu acredito que a hierarquia da luz, a hierarquia do amor, ela permite certas situações ocorrerem para que a gente passe por uma situação de abertura de consciência. Então, os meus mentores, os amigos de luz que me protegem, permitiram que esses seres fizessem isso para que hoje eu faça o trabalho que eu faço, passando a minha mensagem sem medo de falar a verdade, sem papa na língua. Então, quando eu tive o contato com a Solange lá, eu lembrei que o fato da luz estar passando é quando essa sonda com dois seres estavam voltando para me deixar eu e a minha esposa no quarto. A princípio, eles abriram a porta, um detalhe que eu esqueci de falar para vocês, que após minha abdução, que nós acordamos e não vimos mais nada no seu faixa de luz, todos os relógios da casa estavam parados por volta de meia-noite, mesmo horário. O único aparelho, teoricamente, que não parou foi o meu celular. O celular da minha esposa parou, meu relógio parou. Os equipamentos da casa todos ficaram com algum tipo de problema. As lâmpadas queimaram, por quê? A presença eletromagnética de naves interfere em qualquer equipamento eletrônico da sua casa. Então é mais um fato que, se você tiver acontecido, está com alguma dúvida, se acontecer algum fenômeno parecido, pode ter certeza que foi uma abdução. E eles, quando abriram a porta, nós ficamos paralisados, fomos levados flutuando para dentro de uma esfera com esses seres e subimos, adentramos. Mas quando eu passei pelo teto da minha casa, eu já me encontrava dentro de uma maca, preso. E eu queria falar, não conseguia. Eu queria gritar, não conseguia. Eu só avistava dois seres como soldados na porta de uma sala, que eu acredito que seja nessa nave. Esses dois seres mexendo no meu ouvido, mexendo nas minhas costas. Eu tenho marcas nas costas da minha abdução, tá? E isso, assim, pelo que eu lembrei, rememorei, foi cerca de 15 a 20 minutos que eu passei nessa nave. Após isso, eles me sedaram, me colocaram dentro dessa esfera junto com a minha esposa de novo e nós já acordamos na cama. Foi até onde rememorei. Mas quando eu fiz essa abertura de consciência, foi que tudo fez sentido. Porque certas habilidades, certas questões que até então eu não pensava dessa forma, se tornou muito comum. E é muito comum das pessoas que sofrem algum tipo de abdução terem, após a abdução, esse anseio para poder buscar novos assuntos, acabar tendo um contato direto com pessoas que falam sobre o caso. Certo. E você foi chipado, implantado? Fui chipado, fui implantado no plano astral, que eles fazem um controle tanto por chips e implantes. Existem chips físicos, existem chips físicos, mas a maioria desses seres, eles trabalham se manifestando nessa dimensão. Mas eles não são dessa dimensão. Eles são de esferas dimensionais diferenciadas. Muitas das vezes, quando você vê alguém falando que existe um híbrido ou um reptiliano, ah, aquela pessoa é reptiliana, aquela pessoa está sendo controlada pelo reptiliano. Não é. Até na própria Umbanda, que a gente fala também um pouco sobre a religião africana, quando a pessoa diz que está encostada ou recebe alguma entidade, aquele ser, aquela egrégora, aquela energia, ela não está dentro do corpo físico, dentro do espírito da pessoa. Ela está acoplada ao campo áurico. Então, é assim também com que eles fazem. Sim. Ah, é verdade. Eles acoplam. É diferente quando eles acoplam também da canalização. Certo. Você sabe, mas eu estava falando do chip, do, né? Do chip, Zé. Certo. E você foi chipado. Fui chipado. Microfone. Perdão. E você sabe por quê? O motivo ou ainda não? A princípio, essas raças que me abduziram eram raças negativas. Essas raças, isso tudo veio se desenvolvendo um entendimento ao longo do tempo. A princípio, eles colocaram para um controle de limitação, sabendo do potencial que a fraternidade, os seres do comando maior, iriam, já tem um projeto pré-determinado. E vamos dizer que teve um furo. Ó, esse rapaz aqui vai ser canal em tal época. Não, vamos bloquear. Muitas das vezes você tem um potencial e eles te chipam, você fica blindado. Você passa a ter uma visão diferente, sua consciência fica limitada a não buscar novos conhecimentos. Então o interesse deles foi justamente esse. Bloquear a minha espiritualidade para o que veio depois. E o que veio depois, falando sobre isso, eu fui depois, assim, não raptado ou abduzido, mas assim, quase que convidado pelos seres que apareceram no meu quarto. Tem esse relato também no meu canal, que foram seres pleiadianos, onde me deram o contato, falando assim, ainda não pode saber da verdade completa. Eles falaram assim, eu não posso saber da verdade completa, mas você é um ser que é o nosso canal agora. Eu recebi
tem cerca de 2 meses, uma informação de um grupo que trabalha com o Corel Good, como assim, eles são disseminadores de informação do Corel Good aqui no Brasil, que é o Grupo Semente das Estrelas, um dos contatados lá de dentro. Eles falaram que o mesmo projeto que o Corel Good passou, eu também passei. E eu achei isso interessante falar, porque algum tempo atrás eu tinha feito um vídeo falando que eu tinha ido para Marte. E logo depois eu fui assistir o Corel Good. E o Cobra, ele falou justamente das bases e de toda a estrutura que já tem em Marte, aonde aquela empresa SpaceX agora já diz que tem possibilidade de vida lá. Mas vamos continuar. Ok. Então, eu quero fazer um relato aqui para você, Marco. Eu vou aproveitar os dois que estão aqui e falar como aconteceu do Dorin entrar em tudo isso, gente. Eu simplesmente sempre fui uma pessoa que entrei na dança cigana para passar energia para as pessoas. Para mim, quando eu dançava no palco, eu estava passando a energia para as pessoas, aquela que estava com depressão, aquela que estava com energia negativa. E você passava o amor da dança. O amor da dança é uma terapia. E nisso, eu estava solteiro, numa boa, graças a Deus, né? E fui convidado pela Karen Rodrigues para ir assistir um lançamento de uma TV, né? E eu falei, você quer que eu vá dançar na sua TV? Ela falou, eu quero. Aí eu falei, eu vou dançar na sua TV. Quando cheguei lá, eu vi aquela loirona toda de preto. Falei, oh meu Deus do céu, solteiro aqui, isso vai, isso vem. E nisso estava tendo jogo no Morumbi, que era o espaço dela do lado do Morumbi. Até vou tirar o óculos para falar, do lado do Morumbi. E cheguei lá, a gente foi comer um salgado no Habib's, que é o único lugar que tinha aberto quando tinha acabado o evento dela. Tudo bem, até aí a gente foi se conhecer e eu fui para minha casa. Quando eu cheguei na minha casa, eu sou clarividente, tanto auditivo quanto visual, né? E leio os olhos também. Eu olhei fora, eu estava falando com ela no telefone, estava do lado da minha casa. Eu olhei na janela, dois seres prateados. E olhando pra mim, eu falando com ela no telefone, eu falei, tem dois seres aqui prateado. Eu falei, mas eu vou tirar uma foto pra você. E eu olhava do outro lado, tinha um cabeçudo, perto do pé de bananeira. Eu falei, que esse cabeçudo veio perto do pé de bananeira? Ela falou, não, é assim. Eu sou ufóloga, trabalho com seres, tenho Wilka e tal, e eles foram até aí. Eles vão entrar se você deixar. Mas eu falei, mas eu tô tirando foto, não aparece nem nada. Nisso, eu não tinha nem me tocado que da clarividência nem nada. Eu falei, é alguma coisa. E quando vê, eram seres. Hoje, gente, até uma coisa engraçada, que eu tô do lado da Karen dormindo, às vezes eu acordo de madrugada e falo, Karen, tem aqui um zumbido no ouvido, um negócio, falando agora eu já acostumei. E falava pra mim, passava as mensagens pra ela, isso e aquilo. E, gente, eu fui entrando nisso. Hoje eu virei um terapeuta holístico em mesa radiônica, mesa zacturiano. Maktoubi, por que eu fui visitado pelos seres quando eu conheci a Karen? Porque eu sempre fui... Eu sou um filho de mãe, a minha mãe era mãe de santo, meu pai da Federação Espírita, minhas duas irmãs, uma é estudiosa, que é a Viviane, a Valquíria é uma pessoa estudiosa também, mas ela é professora de cabala, professora de dança, professora de baralho cigano. Meu irmão é um estudioso também, é mais cigano do que tudo, ele vive no mundo, ele é um motorista, mora no Rio de Janeiro, lá, Niterói. E o que aconteceu comigo, que de uma hora para outra eles começaram a aparecer, tanto que hoje o Oron Orok, que ele, um deles, inclusive o Orok, ele é... A Karen é uma capitona na nave, né? E hoje ele é um capitão da guarda dela, só que ele é muito apaixonado por ela e era por ele. Mas só que ele precisava ser um príncipe, um rei para chegar até ela. Isso é uma coisa que, veja bem, eu posso estar fantasiando, mas é uma coisa que eu vejo, eu acho que talvez eu não tenha muito estudo, não seja ufólogo nem vocês. Eu sou um terapeuta, sou holístico, eu vejo, por exemplo, para mim eu estou vendo aqui o lado espiritual e o lado material. Você pode me explicar isso para mim? Posso, com certeza. Na verdade, eles não entraram em contato com você porque você entrou em contato com a Karen. Na verdade, eles já estavam em contato com você desde o cerne da barriga da sua mãe. Você só reencontrou a Karen, na verdade. Foi um reencontro. O que acontece? Você tem a sua bagagem espiritual todinha de infância relacionada a uma linha. Então, esses seres preparam toda a bagagem. E assim, a gente não... Gente, pessoal que está
acompanhando, saiba que o seu companheiro, sua companheira, seus filhos, todas aquelas pessoas que passam pela sua vida, que você ama de verdade, ou que você tem uma experiência marcante, isso já é combinado anteriormente, antes de você encarnar aqui. Então, respondendo a sua pergunta de uma forma mais objetiva, você, na verdade, foi trazido para esse momento, para justamente agora você entender. Porque se você tivesse com uma outra pessoa que não falasse sobre extraterrestre, eles não iam se apresentar com você sobre extraterrestre. Inclusive, não sei se eu posso falar aqui sobre isso, que nos centros de Umbanda, de Candomblé, tem muitos seres extraterrestres que se passam por vovô, por vovó, por pombagira, entendeu? Você tá achando que tá conversando ali com uma entidade que é daqui da Terra, vamos dizer assim, e na verdade eles são os seres de lá, porque a única forma de você aceitar e dar o contato para você, aliás, deles para você, é dessa forma. Inclusive a própria Umbanda, ela foi criada dessa forma porque os centros espíritas não aceitavam qualquer tipo de manifestação espiritual, assim como a ufologia trouxe. Por isso que o interessante da ufologia, principalmente na visão que eu trabalho, é universalista. Eu falo de extraterrestre, mas eu já estudei Umbanda, o hinduísmo, cristianismo, eu já passei por todas as seitas que vocês imaginam, para quando eu chegar, ter um contato com alguém que tem alguma dúvida relacionada ao que o Dorim perguntou, eu saiba com propriedade responder e você entender. Que na verdade, provavelmente até você fala assim, eu sou de Oxum, com algum, o meu santo da rua é o santo tal. Às vezes esse protetor seu é um ser extraterrestre. Agora, como você está na frequência dele, ele se manifesta como realmente ele é. Entendeu? Na verdade, você está sendo a conexão com um canal que é a Karen. O Karen, a Alessandra Hidai, ela está aí, aqui, ó, está com uma pergunta já para ele. Alessandra Hitza. Opa, cheguei. Não. Não, embaixo. Alessandra Hitza. A Maria vê os seres não encarnados de todas as espécies e ver a energia das pessoas. Não, não é uma pergunta. Ela está falando que ela gostaria. Ela gostaria. Bom, Maktoub, todo mundo sabe que quando a gente entra nessa frequência de extraterrestre, de seres de outras orbes, explica aqui para os internautas a diferença de um extraterrestre e uma entidade espiritual, porque existe essa confusão aqui nas religiões. Explica para eles a diferença de um extraterrestre, de uma dimensão de quinta, sexta, sétima, por uma entidade espiritual. Sim, na verdade, a palavra extraterrestre, todos esses seres, até os seres espirituais, são seres extraterrestres, porque eles estão fora da Terra, grande parte deles. Seres espirituais, eu entendi a sua pergunta. É só para quem não tiver o entendimento. É o seguinte, seres espirituais são aqueles seres que trabalham dentro da roda encarnatória. Eles trabalham na dimensão e frequências dimensionais, aonde está limitado a um orbe. Entendeu? Não que eles não possam ir dimensão em dimensão, mas eles ali têm uma limitação pela missão dele, vamos dizer. E os seres extraterrestres são seres multidimensionais e seres de outros planetas. Vamos supor, um ser lá de Plutão, ele pode ser físico e ser um extraterrestre. E lá em Plutão existir seres espirituais extraterrestres para nós. Existem seres espirituais? Sim. Extraterrestres e seres espirituais são a mesma coisa? Também são a mesma coisa. Depende do grau de visão que você tem. Aqui, os seres espirituais conosco, eles não são extraterrestres. A diferença deles para um ser que é extraterrestre é que é um ser de outra vibração frequencial que vem de outro orbe e se manifesta aqui. Um ser extraterrestre também, ele pode estar presente nesse campo vibratório, mas não se manifestar fisicamente, ou você sentir. Ele pode ou não entrar na frequência de um espírito. Um espírito pode entrar em qualquer frequência de um extraterrestre? Não. A diferença vai na capacidade de evolução de cada ser. Exemplo, os seres mais famosos negativos são os seres draconianos e reptilianos. Esses seres, eles têm uma limitação dimensional aonde eles podem chegar. Eles se manifestam da quinta dimensão para baixo. Então é quinta, quarta, terceira. Os seres de luz que a gente fala, os arturianos, os urianianos, pleiadianos, os sirianos, eles se manifestam as esferas superiores.
E há níveis e níveis de espíritos. Um nível consciencial de uma mônada, de um espírito encarnado aqui, não é o mesmo de um ser co-criador, ou então de um anjo, de um arcanjo, de um ancião dos dias. Existem os Volonadec, os Lanonadec, Melquisedeques. São equipes e hierarquias espirituais que se pode chamar, sim, de extraterrestre, mas há essa pequena... Não digo diferença, mas o detalhe para poder explicar a vocês de uma forma que fique fácil de entender, porque é uma pergunta muito boa, é uma pergunta que é difícil, mas assim, meu entendimento, meu conhecimento em relação ao que você perguntou é esse. Bom, é que existem seres, Maktub, como o Ilka, que é de Vênus, ele não tem condensação bariônica, ele não tem corpo físico de tridimensionalidade. Nós estamos num planeta que tem a parte eletromagnética e nós vibramos matéria. Ele é isso, eu sou isso, o celular é isso, matéria condensada. Os seres de Vênus, eles são da nona dimensão, eles não têm matéria física, não têm. Eles são seres de luz. Para a gente que é humano, nessa densidade, a gente não entende como existe um ser que raciocina de alta hierarquia espiritual que não tem um corpo físico. É. Eles são luz. Quando eles querem se mostrar para a gente, é através de holografia. Por quê? Se ele aparecer aqui na frente... É, como um ser que a gente costuma ver espiritualmente, a gente explode porque a vibração é muito alta. A nossa células e moléculas, elas vibram numa frequência mais baixa e a deles é muito acelerada. Então, atomicamente, a gente explode. Enfim, eles mandam informações como uma imagem que a gente entende, que é braços, rostos, pernas, em luz prata, para a gente entender que eles estão ali se comunicando, porque a conversa deles toda é telepática. Lá eles não comem como a gente, porque a gente precisa comer para se alimentar, a reprodução lá é mental, né? Então assim, enfim, eu perguntei muito isso para o Ilka, por isso que eu estou te falando, né? Então eu queria explicar, os seres da 4.9 dimensão é aqueles que a gente conhece, que queriam a matéria física, que é esse experimento aqui na Terra, que é esse corpo, que quando perde a roupagem, ele vira um espírito e que dependendo da sua frequência vibratória, ele pode ir, como você explicou muito bem aqui. Você tem mais alguma pergunta? Eu continuo. Gente, a Ana... Vamos lá. A Ana... Boa tarde, gente. Essa semana à noite, aproximadamente 23 horas, ainda não estava dormindo. Eu e minha filha, de 9 anos, que dorme junto comigo. Precisamos uma luz azul, meio embaçada, e parecia vir do chão do nosso quarto. E o que seria? Já que há possibilidade de ter sido qualquer reflexo luminoso externo, tendo em vista que nosso quarto é todo fechado. O que, que você me fala, Karen e Maktub? Bem, eu já tive uma experiência com assim, após a minha abdução, não acabou meu contato com esses seres não, tá? Eu tenho vários relatos falando sobre as minhas experiências. Depois que você tem um contato com esses seres ou com algum fenômeno semelhante aqui ao nossa amiga... Ana Paula, um beijo para você, Ana Paula. Isso vai dando continuidade na sua vida. E muitas das vezes, esses seres eles não vêm fisicamente ou se materializam, não. Eles mandam um equipamento que é conhecido pela ufologia como sondas. E essas sondas elas podem adentrar portas, atravessar, elas podem se desmaterializar com fragmento. Então, eu acredito que foi algum tipo de sondagem que estava acontecendo na sua casa e por algum motivo ou outro você podia estar em transe, tá? E não percebeu, não se atentou, mas pelo seu relato, pelo que eu entendi aqui, captei, que eu também, o Dori falou que eu consigo ler os olhos, parece que muitas vezes eu estou captando a sua pergunta através da câmera aqui, eu senti a sua energia, senti a veracidade do que você está falando, porque já aconteceu comigo. Existem vários tipos de esfera, existe essa que entra para dentro do chão, existem umas pequenininhas igual a bola, existem outras enormes que transformam-se em portais. Então, dá uma pesquisada, faz uma regressão, procure-nos para que talvez possamos... dar uma orientação, fazer algum esclarecimento, algum trabalho com você, para nós desvendarmos se você já não é uma pessoa que já foi abduzida. Gente, eu estou aqui com a pergunta que vai ser para a Karen.
Cadê o nome dela? Bom, ela perguntou como ela pode aumentar a sua frequência. Gente, a Karen Rodrigues dançou uma mesa dos Acturianos para aumentar a frequência também, para, como se diz, o DNA, tudo. Eu vou estar com a mesa aqui e vou passar para a Karen. Ela vai explicar mais sobre essa mesa, porque é uma pergunta que estão fazendo aqui, como aumentar a frequência, como, quando vê espíritos, o que é que acontece, para abrir a clarividência também, os chakras. Eu queria que você falasse um pouco da mesa também, Karen. Inclusive sobre... sobre para tirar implantes, para muita coisa aí, né, Maktoub? Você também está junto para falar sobre isso? Com certeza. Por favor, eu passo a palavra a vocês, meus mestres. Bom, eu fui contatada pelos Acturianos e eles deram uma missão de eu fabricar essa mesa para ajudar as pessoas realmente a saírem dessa prisão que a gente vive aqui no planeta Terra. A gente vive dentro de uma Matrix onde existe uma ilusão. E essa ilusão gera sentimentos negativos, como competição, inveja, ódio. Dentro dessa bagunça energética, não tem como a gente aumentar a vibração. Então, eles trouxeram essa ferramenta para a gente se alinhar com o nosso eu divino, acessar a nossa consciência crística e entrar na unicidade. Palavreado um pouco difícil, porém é o que a gente precisa para a gente acompanhar o planeta Terra, que está em ascensão, a subir a frequência. Então isso aqui é uma das ferramentas, não é a única. Porém existe uma ferramenta que chama física quântica, mecânica quântica, onde ela ensina você a entender a tua autossabotagem ou qualquer coisa que você queira resgatar, como prosperidade, relacionamento, fazendo com que você entenda que tudo que você deseja, você pode. E lá eles ensinam as ferramentas. Basta você sentir com o coração, pensar e desejar. E a partir daí você cria um campo vibratório que isso vai atravessando e faz com que o universo conspire a teu favor. A mesa acturiana, além dela trazer de volta todos os seus corpos multidimensionais, tirar chips, implantes, te limpar energeticamente, ela ajuda você a cocriar através da física quântica, mas com decretos bem espiritualizados, que são da fraternidade dos irmãos Acturianos e junto com a fraternidade branca, que são os mestres. E aí o Maktoub pode complementar os mestres, porque que eles ajudam a gente aqui junto com os extraterrestres. Sim, com certeza. É uma equipe, é tudo, todo projeto encarnacional planetário, ele tem um comando, né? A gente chama do comando maior, tem uns que chamam aí de comando Astacheran, mas eu tenho uma opinião meio polêmica a respeito de Astacheran, não vou falar sobre isso. Vou falar de como funciona. Os seres Acturianos, eles dão apoio, assim como outras equipes que trabalham com eles, aos degraus dimensionais, aonde vocês devem ter ouvido falar das cidades astrais. Esses seres estão acima das cidades astrais. Eles dão suporte e todo tipo de tecnologia, evolução, abertura de consciência para chegar até nosso plano de terceira dimensão aqui, passa por esses conselhos. E de níveis em níveis, nada chega aqui da espiritualidade, da luz, de uma forma direta. Não é um ser que chega aqui, um ser, eu vou desenvolver uma tecnologia para auxiliar a civilização humana e vou diretamente botar no médium. Isso não acontece assim. Existe um cronograma, existe uma questão de eles analisarem a capacidade dos seres assimilarem aquela energia que nós estamos trabalhando. Inclusive, eu fiz um vídeo com ela hoje que eu não sabia, que a princípio essa tecnologia que a mesa tem, ela só pôde ser trazida agora ao entendimento. Porque não adianta você trazer uma coisa muito do futuro para cá agora, se você não tiver o conhecimento, é assim como as pirâmides. Que até hoje, nós com toda a tecnologia, não sabemos como funcionava aquilo ali de verdade, para que servia aquele tipo de construções da antiguidade. Então, a conexão dos seres da luz, dos mentores da fraternidade branca, é se juntar com os seres da luz, porque nós somos todos um, nós somos o todo, os orixás trabalham conosco, os seres da luz trabalham conosco, os elementais trabalham conosco, é tudo uma coisa só. O homem que separou e criou religiões e dogmas para poder limitar, muitas das vezes, por interesses terceiros. Então, seres da luz trabalham auxiliando nessa transição. Eles não vêm diretamente, nós somos canais, passamos por análise. Ó, agora aquele canal ali está pronto. Aí o ser vem, passa por eles e entra em contato com você. É basicamente isso. Gente, eu sempre passo para vocês banhos, né?
passando banho para vocês, tudo. E hoje eu vou falar de uma coisa que vai mexer um pouco na polêmica. Eu até falei que não ia mexer sobre isso. Mas eu tava em Ubatuba e veio a prima da Karen, Maria, e falou comigo, e falou com a Karen, os bichos estão esperando, tava mordendo tudo. E veio o assunto da febre amarela. E ela simplesmente falou assim, peraí, Dorim, peraí, Karen. E ela começou a pegar uma planta no jardim, chama citronela. E ela começou a passar no corpo, passar em tudo. Tanto os insetos, quanto os pernilongos, febre amarela, tudo isso, gente, você começa, é uma coisa que você que não precisa, não quer tomar a vacina, que eu também não vou tomar, porque eu tenho medo de vacina, e eu sou bem franco com isso, entendeu? Então, estou passando muita citronela. E uma outra coisinha que eu vou passar para vocês. Vocês simplesmente, para a febre amarela, sobre essa epidemia que estão falando, dizem que aumenta o caso. Então, quem não for alérgico, gente, vocês vão tomar de 3 a 6 gotas de própolis por dia, diluída em um copo de água ou um copo de suco. O própolis entra na corrente sanguínea e deixa expelido pelos poros. Os mosquitos não suportam o cheiro do própolis. Então, isso, o que, que acontece? O própolis, ele vai tirando, soltando, inalando pelos poros aquele cheiro que o mosquito não gosta. Então, esse é um outro jeito que vocês podem ter para não sobre a febre amarela, para não precisar tomar a vacina. Você tem alguma coisa, Karen, Rodrigo, e Maktub, para falar sobre a febre amarela? Bem pouquinho, que a gente tem 12 minutinhos só. Eu vou falar assim, curto e grosso, antes de responder aqui, se o Dorim permitir, a nossa amiga Eneuze Lumini. Não tome a vacina. Aumente a sua imunidade. Pesquise sobre a vacina. Porque o buraco é muito mais embaixo. O governo está mentindo para você. Existe interesse terceiros por trás dessa campanha, dessa bitolação, dessa questão toda que estão fazendo com a população, esse alarde. Isso tudo não é para te ajudar. O governo nunca vai dar nada de graça para ninguém. Tá? Posso responder aqui a pergunta, Dori, rapidinho? Pode, lógico. Ela está perguntando aqui, Leandro, outro dia senti um zunido no ouvido, senti a presença de 3 seres em volta da minha cama, senti sugar algo da minha narina esquerda e logo após senti sair do corpo. Fui num lugar que tinha uma palestra. Isso pode ter sido com seres alienígenas? Sim, com certeza foi com seres alienígenas. Pessoal, só explicando aqui, vocês que têm essas dúvidas, que moram aqui em São Paulo, quer saber se foi abduzido, quer contar o seu caso, saber o tratamento, indicação de trabalhos, florais, terapia, tudo isso está dentro da nossa consultoria ufológica. Não é só um tratamento holístico, é também um bate-papo, é uma análise. A gente vai fazer caso a caso para poder estar auxiliando. Porque muitas das vezes a pessoa relata algum problema, mas pode ser outro pessoalmente que você aqui na mídia social não tenha coragem de contar todos os detalhes. Então procure a gente. Eu estou lá na Avenida Giovanni Grondi, 2307, no Morumbi. Gente, outra coisa que eu quero estar passando para vocês. Quem for na palestra do Maktub lá, gente, vai ganhar do Dorim um reiki, gente. Vocês vão ganhar um reiki chamando o Dorim. E vou passar uma energia para vocês, energia da água, que é uma novidade aí que eu vou aproveitar para estar lançando também na... Então quem quiser passar também, totalmente gratuito para quem for na palestra do Maktub. Vai ser que dia mesmo, Maktub? Dia 2. Vai ser dia 27 de janeiro, às 10 horas da manhã. Ele vai dar uma palestra de mais ou menos 1h30. Depois vai ser perguntas e respostas, né? Porque ele vai estar falando de chips, implantes e porquê das abduções. Depois, às 2 horas da tarde, ele vai fazer atendimentos de origem cósmica, missão de vida e os mestres, o floral que você precisa. Isso é tudo para você despertar a tua consciência e resgatar teu arquivo akáshico, ok? Na outra semana, que acho que vai ser dia 1º de fevereiro, dia 2 de fevereiro, ele vai dar outra palestra, que a gente não sabe se vai ser às 10 ou às 2 horas da tarde, que a gente ainda está montando. Vai falar sobre o quê, Leandro? Estamos a definir o tema, mas eu acredito que seja do interesse de todos o porquê que nem todos os reptilianos... Não será esse o tema, tá? Porque todos os reptilianos não são negativos. Eu acho que também é um interesse muito, muito grande. Posso botar até os Greys também nessa questão, porque é uma questão que
é um tabu grande. Até alguns amigos se afastam de você quando você diz que acredita que existe extraterrestre bonzinho ou todos os reptilianos são negativos. A questão não é essa. O buraco é muito mais embaixo. Então, conto com todos vocês, tanto no sábado quanto no próximo sábado, para assistir a palestra. Lembrando que após a palestra temos a consultoria, com tudo que ela falou, a consultoria e a descoberta de sua origem cósmica, juntamente comigo, para poder auxiliar na sua expansão de consciência, para se tornar também um canal para poder passar para outras pessoas a sua verdade, a sua iluminação e a sua missão para frente. Gente, ó, isso é uma maravilha. E para quem não conhece o Dorim Hassan, gente, o Dorim Hassan é um terapeuta holístico. Eu trabalho com a mesa dos acturianos, mesa radiônica, trabalho com Magnify Healer, apometria, toque quântico, trabalho com 8 baralhos ciganos, eu leio bola de cristal, tá? Para quem fala, pô, ninguém lê, eu faço o tetrahine, tá? Trabalho com a sua energia totalmente na mesa. E agora a pessoa que também fala assim, pô, mas eu vou passar no baralho cigano que eu quero resolver minha vida, quero saber o que eu vou fazer. Não, gente. O Dorim está lá, o baralho cigano é um espelho da sua vida. Eu simplesmente vou ver o que o espelho está mostrando. Quem decide a sua vida é você. Porque o livre-arbítrio é seu. Não é você passando comigo, passando com a Kari, passando com o MacTube que a gente vai resolver a sua vida. Você tem a força dentro de você para você resolver. É isso, MacTube? É isso, Karen? Vocês podem... Perfeito, falou muito bonito agora. Porque todo o potencial não está nós, de terapeuta. Simplesmente a gente aproveita o nosso conhecimento, a nossa ligação, para poder despertar e fazer com que você, é você, não somos nós, nem os seres espirituais, eles auxiliam. Todo o potencial, todo o conhecimento, toda a luz está dentro de cada um de nós. Quando fala que nós somos deuses, é nessa questão. Toda a sabedoria, conhecimento, acástico que a gente fala está inerente a cada ser, inclusive até os animais. Os animais também têm uma importância muito grande nessa expansão de consciência. Quanto mais próximo você tiver de animais, de natureza, isso também vai auxiliar nesse progresso que você busca. Você que está assistindo um programa como o Dorim Hassan, eu tenho certeza que é uma pessoa que já está se despertando ou pode se considerar desperto. Porque tem muitas pessoas aqui hoje visualizando o nosso programa. Tem. Mas muitas outras estão vendo canais sensacionalistas, não estão se atentando à espiritualidade. A questão que mais vale, você tem que se equilibrar tanto espiritualmente como materialmente. Não é você ser um bitolado. Você tem que viver a sua vida aqui? Tem que viver a sua vida aqui. Mas você não pode deixar de buscar aquilo que você veio fazer aqui na Terra, que é a sua evolução espiritual. E nesse momento de transição que é a palavra do momento, né? É. E a responsabilidade é toda de vocês. Porque a gente aqui, nós damos uma diretriz e limpamos a energia e direcionamos vocês para o melhor. Só que a responsabilidade é de vocês. O livre-arbítrio é de vocês. Deus deu uma cabeça e um corpo para vocês comandarem aqui no planeta Terra. Então você tem que prestar atenção com quem você anda, o que você faz, o que você pensa, o que você fala e o que você come. Tudo isso faz parte de você. E tudo isso tem uma causa e um efeito. Ô, Karen e MacTube, a gente tem poucos minutos para encerrar. O pessoal está perguntando, olha gente, quem mora fora do estado, quem mora fora do país... Eles vão estar passando o WhatsApp dos dois, vocês podem estar falando com eles. Quem não conseguir anotar, a gente vai estar deixando na live direto. Esses dois, gente, são maravilhosos, sabe? Eu estou aqui como um grande aprendiz, certo? Porque eu sou humilde de perguntar quando eu não sei das coisas. Hoje eu trouxe a Karen, especialista, é uma ufóloga. Ela, sabe, eu acho que se estivesse aqui eu estaria tremendo agora com o MacTube, porque é um mestre, né, gente? Aí eu trouxe ela, que é, quem não sabe, ela é minha mulher, né? É minha esposa. Eu já caso com a professora, né? O negócio é ser malandro. Então vocês podem passar aí e dar um tchau pro pessoal, por favor, gente. Deixando o contato de vocês, o MacTube, a Karen. É, lembrando que aqui eu tô com o meu empresário e com a minha empresária, tá? A Karen aqui em São Paulo, eu atendo no Espaço Holístico Galáctica, Avenida Giovanni Gronchi, 2307. E você que é de outro estado, você é do Rio de Janeiro, você quer ter uma consultoria ufológica com o Leandro MacTube? O número é 21992904095. 21992904095. Ou através do meu e-mail, mactubeleandro@gmail.com. MAKTUB Leandro
@gmail.com. Ah, você, Leandro, atende na Bahia? Eu atendo em todo o país, tá? Tanto online quanto presencial. Então pode entrar em contato comigo aqui em São Paulo também, mas aqui em São Paulo é lá no Galáctica. Isso. Bom, lembrando vocês que a energia não tem tempo nem espaço, isso foi determinado aqui nessa esfera planetária, por enquanto, que vai perder. Então a gente consegue captar a sua energia através de instrumentos radiestésicos e também da conexão que ele tem mediúnica, né? Então, olhando para vocês através da câmera, do Skype ou do próprio WhatsApp, a gente pode fazer esses atendimentos. Então, o meu telefone é 11-98178-3270. O meu e-mail é super complicado falar, mas vocês me acham nas redes sociais, Karen Rodrigues. Tem um canal no YouTube, Karen Rodrigues, onde a gente fala muito de espiritualidade e ufologia. E o Leandro também é tubeiro, né, como a gente fala, Leandro MacTube. Canal Leandro MacTube. Foi uma honra ter vocês dois aqui. Leandro, muito obrigado. Foi muito bom. Sejam bem-vindos. Gente, eu vou dar uma novidade para vocês. Quem sabe eu trago o Leandro MacTube para mais uma aqui, hein, gente? Isso, vou deixar vocês assim, ó, com a pulguinha na orelha. E não se esqueça de curtir a minha página e colocar #, eu quero o book do Dorim Hassan. E hoje, encerrando, gente, em homenagem ao meu grande mestre, que graças a Deus me deu a minha clarividência, me deu a minha energia, sabe, que eu consigo sentir a sua energia de longe. Muitas pessoas perguntam, por que, Dorim, você quer falar com a gente de vídeo? Porque eu gosto de sentir a energia da pessoa. Por que que você manda a pergunta pro Dorim? Eu peço de áudio, porque eu quero saber a tom da sua voz. Então, encerrando hoje com a oração dos sete raios, gente. Pelas flores que se renovam, por um novo planeta que se ressurge, peço o amor e proteção e prosperidade para uma nova era que começa. Agradeço ao meu Pai por existir, agradeço por viver, agradeço infinitivamente pela vida e pela alegria, agradeço pelas lições aprendidas nas dificuldades criadas por mim. Que meu dia seja iluminado pela chama dos sete raios. Que Arcanjo Miguel abra nossos caminhos, nos proteja com sua espada na chama azul. O mestre Emória consagra esse dia. Que Arcanjo Jofiel abra nosso caminho em nossa misericórdia imensa e sabedoria. Mestre Lantro, consagra esse dia, consagra essa noite com esses amados do meu lado, com essa energia maravilhosa. Que o Arcanjo Samuel abra nossos caminhos, nos proteja da chama rosa. Nossa amada Mestra Rovena, maravilhosa, gente, linda. Ela também me emociona, sabe? Porque quando eu olho os olhos dela, gente, naquele retrato que eu tenho todos os mestres no meu escritório ali na Avenida Paulista. E falando nisso, a Karen e o MacTube, gente, ele atende também lá, aí, ó, no Rodapé, pode estar marcando na Avenida Paulista com eles também, porque a minha família, família Galáctica, família MacTube, família Dorim, é tudo unido, gente, é uma família só, e vocês são minha família, eu amo cada um de vocês. Que Arcanjo Gabriel abra nossos caminhos, nos proteja da chama branca de limpeza, purifica nossa alma, mestre Serafis Bey, consagra esse dia. Mestre Arcanjo Rafael, nossa querida e amada mãe Maria, abra nossos caminhos. Nos proteja na chama verde de cura e o amor. Mestre Hirarion, consagra esse dia. Que o Arcanjo Uriel abra nosso caminho com sua benevolência. Nos proteja na chama rubi dourada, divindade, amor. Mestra Nada, consagra esse dia. Gente, estou me emocionando com essa oração. Eu nunca fiz ela, primeira vez. Estou até errando os nomes, porque está tendo a Karen que me ajudar. Olha aí como é que está o olho do Dorim de emoção, gente, de ter essa luz aqui. Que o Arcanjo Zequiel e Saint Germain, Mestre Saint Germain, cara, eu amo Saint Germain, a era da chama violeta, que nos conduza à libertação eterna. Mãe Kuan Yin, que abençoe com misericórdia e perdão, sublime todos nosso ser. Mestre Germain, consagre esse dia.
Eu sou. Minha chama trina e meu exterior. Que a luz dos sete raios nos proteja agora e para sempre em todos. Agradeço e digo amém. Deus abençoe vocês e até semana que vem com Espada de Luz, com Dorim Hassan. Amo vocês. Beijo no coração. Tchau, gente. Namastê a todos. Obrigado, gente.